e na sequência da nossa série de salmos em poesias e prosas. Salmo 101, promessa de viver retamente. Misericórdia e justiça cantarei. Eu a ti cantarei, ó Senhor. Quando virás a mim? Quando virás a mim? Na integridade de meu coração, andarei no interior de minha casa. Não porei diante de meus olhos nenhuma coisa injusta. Aborreço a obra dos que se desviam. Nada deles se me pegará. Coração perverso se apartará de mim. Não conhecerei o malvado, a que dissimuladamente difama seu próximo. Exterminá-lo-ei. Não suportarei ao de olhos altivos e coração vaidoso. Porém meus olhos nos fiéis da terra, para que morem comigo, o que ande no caminho da perfeição. Esse será meu servo. Não habitará dentro de mim casa que comete fraude, o que fala mentiras não permanecerá em minha presença. Cada manhã, exterminarei todos os ímpios da nação, para extirpar da cidade do Senhor os autores das maldades. A oração de um aflito, Salmo 102. A oração que sofre quando está angustiado e que diante do Senhor ele derramou seu lamento, Davi. Senhor, escuta a minha oração. Chega a mim, a ti, o meu clamor. Não escondas de mim o teu rosto no dia da minha angústia. Inclina para mim o teu ouvido. Apressa-te em responder-me no dia em que te invoque. Porque meus dias se consomem como fumaça e meus ossos estão queimados como um tição. Meu coração está seco como a erva cortada e me esqueço de comer meu pão. Pela voz de meus gemidos, meus ossos se apegaram à minha pele. Sou semelhante ao pelicano do deserto. Sou como a coruja entre as ruínas. Me desvelo e gemo como os pássaros solitários sobre o telhado. Cada dia me insultam. Meus inimigos, os que contra mim se enfurecem, conjuram-se para me amaldiçoar. Pois eu como cinza em vez de pão, em minha bebida misturo com lágrimas. Por causa de tua indignação e de tua ira. Porque me levantastes em desequilíbrio e me arrojaste. Meus dias são como sombra que se prolonga, como erva sequei. Mas tu, Senhor, permanecerás para sempre. Tu permanecerás para sempre. E tua memória de geração em geração. Levanta-te. Levantar-te-ás e terás misericórdia de Sião. Porque é tempo de ter misericórdia. Misericórdia dela, porque o prazo chegou, porque teus servos amam suas pedras e do pó dela tem compaixão. Então as nações temerão o nome do Senhor e todos os reis da terra a tua glória, porquanto o Senhor edificará Sião e sua glória será manifestada. Considerará a oração dos desamparados e não desprezará a oração deles. Isto
se escreverá para a geração vindoura. E o povo que está por nascer louvará ao Senhor, porque olhou desde o alto de seu santuário. O Senhor olhou dos céus para a terra e para escutar o gemido dos cativos, para livrar os sentenciados da morte, para pregar em Sião o nome do Senhor e seu louvor em Jerusalém. Quando os povos se congreguem juntos e os reis para servir ao Senhor, Ele debilitou minha força no caminho, encurtou os meus dias. Disse: Deus meu, não me cortes na metade dos meus dias. Por geração de geração, por geração de gerações são teus anos. Desde o princípio tu fundaste a terra e os céus são obras de tuas mãos. Eles perecerão, mas tu permanecerás, e todos eles, como uma veste, se envelhecerão. Como uma veste os mudarás e serão mudados, mas tu é o mesmo. E teus anos não se acabarão. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e sua descendência será estabelecida diante de ti. Salmo 103, oração de louvor pelas bênçãos de Deus. Bendize minha alma ao Senhor, e bendiga todo o meu ser santo nome. Bendize minha alma ao Senhor, e não esqueça nenhum de seus benefícios. E quem perdoa as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades, quem resgata da cova a sua vida, quem te coroa de favores e misericórdias, quem sacia sua boca de bens, de modo que te rejuvenesças como a águia. O Senhor é quem faz justiça e direito a todos os oprimidos. Notificou os seus caminhos a Moisés e aos filhos de Israel as suas obras. Compassivo e clemente é o Senhor, tardio para a ira e grande em misericórdia. Não recrimina para sempre, nem para sempre guarda a ira. Não fez conosco conforme nossos pecados, nem nos pagou conforme nossas maldades. Porque, como a altura dos céus sobre a terra, engrandeceu sua misericórdia sobre os que o temem. Quanto está longe do Oriente do Ocidente, se faz afastar de nós nossas rebeliões. Como o pai se compadece dos filhos, o Senhor se compadece dos que o temem, porque Ele conhece nossa condição. Lembra-se de que somos pó. O homem, como a erva, são seus dias. Floresce como a flor do campo, pela qual passou o vento e pereceu o seu lugar, não a conhecerá mais. Mas a misericórdia do Senhor é desde a eternidade e até a eternidade sobre os que o temem. E sua justiça sobre os filhos dos filhos, sobre os que guardam sua aliança e os que se lembram de seus mandamentos para pô-los em prática. O Senhor estabeleceu seu trono nos céus, e sua soberania domina sobre o mundo. Bendizei ao Senhor, vós, seus anjos poderosos em força, vós, todos, seus anjos que executais sua palavra, obedecendo a voz de seu preceito. Bendizei ao Senhor, todos os seus exércitos, seus ministros que fazeis sua vontade. Bendizei ao Senhor, vós todas as suas obras, em
todos os lugares. Senhorio, bendizei a alma minha ao Senhor. Deus cuida de sua criação. Deus cuida. Salmo 104. Bendize a alma minha ao Senhor. Senhor, Deus meu, te engrandeceste e te vestistes de glória e da majestade. Ele que se cobre de luz como de uma veste, que estende os céus como uma cortina, que constrói seus aposentos sobre as águas. Ele que põe nas nuvens sua carruagem, o que anda sobre as asas do vento, ele que faz dos ventos seus mensageiros e das chamas do fogo seus ministros. Ele fundou a terra sobre os seus fundamentos, não será jamais removida. Com o abismo, como uma veste, cobriste-a. Sobre os montes estavam as águas, a tua repreensão fugiram ao som de teu trovão. Apressaram-se subir os montes, descer os vales, ao lugar que tu lhes assinalastes. E lhe puseste um limite que não ultrapassarão, nem voltarão a cobrir a terra. Tu és o que tira das fontes os ribeiros e te desliza entre os montes, dão de beber a todos os animais do campo. Mitigam a sede dos asnos monteses, às suas margens habitam as aves dos céus. Canta entre os ramos. Ele rega montes desde as alturas do fruto de suas obras se saciou a terra. Ele faz brotar. Ele faz brotar a erva. Ai, ele faz isso. Que grande e imenso é o mar. Fizeste todas as coisas. Quão inumeráveis são tuas obras, ó Senhor. Entre as regas, desde as alturas do fruto de suas obras, se sacia a terra. O Senhor fez brotar as ervas para os animais e as plantas para o uso do homem, para que tire o pão da terra e o vinho que alegra o coração, e o azeite que faz brilhar o rosto, e o pão que sustenta a vida do homem, e se enche da seiva as árvores do Senhor. Os cedros do Líbano que ele plantou, ali aliam-se as aves, e a cegonha em sua copa faz sua casa. Os penhascos são para as cabras monteses, as rochas tocas para os coelhos. Fez a lua para marcar os tempos. O sol conhece seu ocaso, traz as trevas e faz a noite. Nela vagueiam todos os animais da selva. Os leõezinhos rugem em busca da presa, reclamando a Deus sua comida. Sai o sol, se recolhem e se deitam em seus covis. Sai o homem para seu trabalho, para sua lavoura até a tarde. Quão inumeráveis são tuas obras, o Senhor. Fizesse todas elas com sabedoria. A terra está cheia das tuas criaturas. Eis ali o grande e o imenso mar, onde se movem seus inumeráveis seres pequenos e grandes, e atravessam os navios, e esse Leviatã que fizeste para que nele folgasse, todos eles esperaram em ti, para que lhes dê sua comida a seu tempo, e se lhe deras, recolhem-na. Abres tua mão e se saciam de bens. Esconde teu rosto e se espantam. Tira-lhes o fôlego, deixam de existir e voltam ao pó. Envia seu espírito e são criados, e renovas a face da terra. Seja a glória do Senhor para sempre, alegra-se o Senhor em suas obras. Ele olha para a terra,
ela treme, toca os montes e fumegam. Ao Senhor cantarei durante toda a minha vida. Ao meu Deus cantarei salmos enquanto existir. Seja-lhe agradável minha meditação. Eu tenho meu gozo no Senhor. Desapareçam da terra os pecadores e os ímpios deixem de existir. Bendize, alma minha, ao Senhor. Aleluia. As maravilhas do Senhor a favor de Israel. Salmo 105. Dai graças ao Senhor. Invoca seu nome. Fazei conhecer as suas obras nos povos. Cantai-lhe salmos. Pregai todas as suas maravilhas. Pregai todas as suas maravilhas. Glória, vós, em seu santo nome. Alegre-se o coração dos que os buscam ao Senhor. Buscai ao Senhor em seu poder. Buscai sempre seu rosto. Lembrai-vos das maravilhas que ele tem feito, de seus prodígios e dos juízos de sua boca. E vós, descendência de Abraão, seu servo, filhos de Jacó, seus escolhidos, ele é o Senhor nosso Deus. Em toda a terra estão os seus juízos. Lembrou-se para sempre da sua aliança, da palavra dada por 1000 gerações, de acordo que fez com Abraão, e de seu juramento a Isaque, e o estabeleceu a Jacó, por decreto a Israel, por aliança sempiterno, dizendo, a ti darei a terra de Canaã, como porção de vossa herança, quando eram eles um pequeno número, e forasteiros nela, e andavam de nação em nação, de um reino a outro povo. Não permitiu que ninguém os oprimissem, e por causa deles castigou os reis. Não toqueis, disse, em meus ungidos, nem façais mal a meus profetas. Trouxe fome sobre a terra e quebrantou todo o sustento de pão. Enviou um varão diante deles, a José, que foi vendido como escravo, afligir os seus pés com grilhões no cárcere, foi posta sob sua pessoa, até a hora em que se cumpriu a sua profecia, e confirmou-lhe a palavra do Senhor. Enviou o rei e o soltou. O Senhor dos povos o deixou ir livre e o colocou por senhor de sua casa e por governador de todas as suas posses, para que sujeitasse os grandes como ele quisesse, e a seus anciões ensinasse sabedoria. Depois entrou Israel no Egito, e Jacó morou na terra de Cã, e multiplicou o seu povo, em grande maneira, e o fez mais forte que seus inimigos. Mudou o coração deles para que aborrecessem seu povo, para que contra seus servos tramassem o mal. Enviou seu servo Moisés a Arão, e também Arão a quem escolheu. Por meio deles realizou seus sinais e seus prodígios na terra de Cã. Enviou trevas que escureceram tudo e não foram rebeldes nas suas palavras. Não forem rebeldes em suas palavras. Converteu suas águas em sangue e matou seus peixes. Sua terra produziu os rãs até nas câmaras de seus reis. Falou e vieram enxames de moscas
e mosquitos em todos seus termos. Deu-lhes granizo por chuva e chamas de fogo em sua terra. Destruiu vinhas e suas figueiras, quebrou as árvores de seu território. Falou e vieram gafanhotos e pulgões inumeráveis e comeram a erva de seu país e devoraram o fruto de sua terra. Feriu de morte todos os primogênitos de sua terra, todas as primícias de sua força. Fez sair aos seus com prata e ouro, e não houve em suas tribos nenhum que fraquejasse. O Egito alegrou-se quando saíram, porque seu terror havia caído sobre eles. Estendeu uma nuvem por coberta e fogo para iluminar a noite, e pediram e fez vir cordizes, e os saciou com o pão do céu. Abriu a penha e fluíram águas, correram lugares áridos como um rio, porque se lembrou de sua santa palavra, dada a Abraão, seu servo. Tirou seu povo com alegria, com júbilo aos seus escolhidos. Deu-lhes as terras dos gentios e herdaram os trabalhos dos povos, para que se guardassem seus estatutos e cumprissem suas leis. Aleluia! A rebeldia de Israel. Salmo 106. Aleluia! Louvai ao Senhor, porque Ele é bom, porque para sempre é sua misericórdia. Quem expressará as poderosas obras do Senhor? Quem? Quem contará seus louvores? Felizes os que guardam o direito, os que praticam a justiça em todo o tempo. Lembra-te de mim, ó Senhor, segundo tua benevolência, para com teu povo. Visita-me com tua salvação, para que eu veja a prosperidade de teus escolhidos, para que me regozije com a alegria de tua nação e me alegre com tua herança. Nós pecamos como nossos pais, cometemos maldade, fizemos impiedade. Nossos pais no Egito não entenderam tuas maravilhas, não se lembraram da multidão de tuas misericórdias, senão que se rebelaram junto ao mar, o mar vermelho, mas eles o salvou por amor a seu nome, para fazer-se notório o seu poder. Repreendeu o mar vermelho o secou, e o fez caminhar pelo mar como por um deserto, e o salvou da mão do inimigo, e os resgatou da mão do adversário. As águas cobriram os seus inimigos, não sobrou nenhum deles. Então creram em suas palavras e cantaram seu louvor, mas logo esqueceram de suas obras, não atenderam o seu conselho, Entregaram-se a um desejo desordenado no deserto e tentaram a Deus na solidão. Deus deu-lhes o que pediram, mas enviou mortandade sobre eles. Tiveram inveja de Moisés no acampamento, eles tiveram inveja de Moisés no acampamento e contra Arão, o santo do Senhor. Então abriu-se a terra e tragou a Datã e cobriu a companhia de Abirã. Ateou-se um fogo contra sua quadrilha, e chama queimou os ímpios. A chama queimou os ímpios. Fizeram um bezerro em Horebe, prostraram-se diante de uma imagem de fundição. Assim mudaram sua glória pela imagem de um boi que come erva. Esqueceram do Deus de sua salvação, que fizera grandezas lá no Egito, maravilhas nas terras de Cã, coisas tremendas sobre o Mar Vermelho, e tratou de exterminá-los. Se Moisés, seu escolhido, não se interpusesse diante dele para desviar
a sua indignação para que não os destruísse, mas desprezaram a terra desejável, não creram na sua palavra, antes murmuraram em suas tendas e não escutaram a voz do Senhor. Portanto, levantou sua mão contra eles para batê-los no deserto. Derribaria entre as nações sua descendência e os dispersaria pelas terras. Uniram-se também a Baal Peor e comeram o sacrifício dos mortos. Provocaram a ira de Deus com suas obras e desatou-se a mortandade entre eles. Então levantou-se Finéias e fez-se justiça e cessou a praga. Ele foi imputado por injustiça de geração em geração para sempre. Também o irritaram nas águas de Meribá, e foi-lhe mal a Moisés por causa deles, porque lhe amargaram o espírito. E falou inconsideradamente com seus lábios. Não exterminaram os povos que o Senhor lhes disse? Antes se mesclaram com os estrangeiros, imitaram seus costumes e serviram aos seus ídolos, os quais foram a causa de sua ira, de sua ruína. Sacrificaram seus filhos e suas filhas aos demônios e derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e suas filhas que ofereceram em sacrifício aos ídolos de Canaã. E a terra foi contaminada com sangue. Assim, contaminaram-se com suas obras e se prostituíram com seus feitos. Acendeu-se por isso a ira do Senhor sobre seu povo e abominou sua herança e os entregou em poder das nações. E assorearam-se deles os que os aborreciam. Seus inimigos os oprimiram e foram quebrantados debaixo de sua mão. Muitas vezes os livrou, mas eles se rebelaram contra seu conselho e fundaram-se em sua maldade. Contudo, ele olhava quando estavam em angústia e ouvia seu clamor. E ele lembrava-se da aliança com eles e se arrependia conforme a multidão de suas misericórdias. Também fez que tivessem deles misericórdia todos os que tinham cativos. Salva-nos, Senhor, Deus nosso, e recolhe-nos dentre as nações, para que louvemos teu santo nome, para que nos gloriemos em teus louvores. Bendito Senhor, Deus de Israel, desde a eternidade até a eternidade de todo o povo. Amém. Aleluia. Livro é o 5º livro. Deus livra da aflição. Salmo 107. Louvai ao Senhor, porque Ele é bom. Porque para sempre é sua misericórdia. Digam-no os remidos do Senhor, os que redimiu o poder do inimigo e os que congregou das terras do Oriente e do Ocidente, do Norte e do Sul, andaram errantes pelo deserto, pela solidão, sem caminho, sem achar cidade onde viver, famintos e sedentos, sua alma desfalecia neles. Então clamaram ao Senhor em sua angústia e os livrou de suas aflições e os conduziu pelo caminho direito para que viessem à cidade habitável. Deram graças ao Senhor por sua misericórdia e por suas maravilhas para com os filhos dos homens, porque sacia a alma necessitada e enche de bem a alma faminta. Assentavam em trevas à sombra da morte, aprisionados em aflição e em ferros, aprisionados em pressão, em uma prisão, numa aflição e ferros, porquanto foram rebeldes às palavras do Senhor. Foram rebeldes às palavras do Senhor.
e desprezaram o plano do Altíssimo, por isso quebrantou seus corações com trabalhos? Caíram e não houve quem os socorresse? Logo clamaram a Deus, clamaram ao Senhor em sua angústia e os livrou de suas aflições? E os tirou das trevas, da sombra da morte, e rompeu nas ataduras? Louve a misericórdia do Senhor e suas maravilhas para com os filhos dos homens. Porque quebrou as portas de bronze e esmiuçou os ferrolhos de ferro. Foram afligidos os insensatos por causa do caminho de sua rebelião. E por causa de suas maldades, sua alma abominou todo alimento e chegaram até as portas da morte. Mas clamaram ao Senhor em sua angústia e os livrou de suas aflições. Enviou sua palavra e os sarou e os livrou de sua ruína. Deem graças ao Senhor por sua misericórdia e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. Oferecem sacrifícios de louvor e publiquem suas obras com júbilo. Os que descem ao mar em navios e fazem negócios das muitas águas, eles viram as obras do Senhor e suas maravilhas nas profundidades, porque falou e fez levantar um vento tempestuoso que encrespa suas ondas. Sobem aos céus, descem aos abismos, suas almas esvaecem sob o peso do mal. Tremam e titubiem como ébrios. Suas almas lhes esvaecem sob o peso do mal. Então, pois toda a sua perícia é inútil, então clama ao Senhor em sua angústia e os livra de suas aflições, muda as tempestades em sossego e acalma suas ondas. Então se alegram porque se acalmaram e assim os guia ao porto que desejavam. Louvem a misericórdia do Senhor e suas maravilhas para com os filhos dos homens. Exaltem-no na congregação do povo. E na reunião dos anciões o louvem. Ele converte os rios em deserto, os mananciais das águas em terra seca, a terra frutífera em estéril. Transforma os desertos em tanques de águas. E a terra seca em mananciais. Ali estabelece os famintos. Semeia um campo e plantam vinhas que produzem abundante colheita. Ele os abençoa e se multiplica muito e não diminui o seu gado. Se não menosprezados e abatidos sob o peso do infortúnio e angústias, ele espalha menosprezo sobre os príncipes e os faz andar errantes num deserto sem caminho. Mas ele levanta o pobre da miséria e faz multiplicar as famílias como rebanhos de ovelhas. Vejam-no os retos e alegrem-se, e todos os maus fechem sua boca. Quem é sábio e guardará essas coisas e entenderá as misericórdias do Senhor. Uau! Pedido de ajuda contra o inimigo? Salmo 108. Meu coração está disposto. Ó Deus, cantarei e entoarei salmos, esta é minha glória. Desperta-te, saltério e harpa, despertarei a alva e te louvarei, ó Senhor, entre os povos. A ti cantarei salmos entre as nações, porque maior que os céus é tua misericórdia, e até os céus a tua verdade. Exaltado seja sobre os céus, ó Deus, sobre toda a terra seja exaltada a tua glória. Para os teus amados sejam livres. Salva com tua destra e responde-me. Deus disse em seu santuário, eu me regozijarei. Repartirei a Siquém e medirei o vale do Sucote. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é o elmo de minha cabeça, Judá é meu cetro. Moabe, a bacia para lavar-me. Sobre Edrom jogarei meu calçado, me regozijarei sobre Filistia.
Quem me guiará à cidade fortificada? Quem? Quem me guiará à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? Se tu, ó Deus, rejeitaste-nos e já não sais como nossas tropas, dai-nos socorro contra o adversário, porque vã é a ajuda do homem. Com Deus faremos proezas e Ele esmagará nossos inimigos. Ah, Deus é bom.